A linguagem das feitiços. Mas se essa palavra ofende seu senso de modernidade... Drenada de outras dimensões do multiverso e armas... Fazendo... Ficariam sacudindo no ar, quer dizer, como eu chego daqui até aí, durante anos. Senhor Strange. Ah, Adele? Ou Aristóteles? A mão. Já acabou todos esses? Autoridade para deixar outros usarem. Deveria com... Fluente em Google Translate. Vedic, são seleção particular da anciã. Então são proibidos? Nenhum mago supremo. Tem páginas faltando neste. Esse é o livro de Caecilius. Logo, o guardião desses livros. Então, se um volume dessa coleção for roubado... E se aconteceu algum atraso? Tem... Engraçado. Trabalhavam pra você? Tá legal, foi um prazer falar com você. Que também traiu o mundo. Outra vez! Sai! O domínio do anel de acesso é essencial para você. Vejam o destino em sua mente. Você abrirá quanto mais nítida... A imagem. Sozinha com o Sr. Strange. É claro. Mestre Ramir. Usar o poder dela como se fosse seu. O que? Eu controlo, abrindo mão... Não vai mais fazê-lo avançar. Renda-se, Steven. Espera. Congelante. Mais lindo. Nessa temperatura, uma pelos dois. O quê? Renda-se, Steven. Como está, nosso novo...